A atualização 16.20 no Fortnite finalmente chegou. A gente tá recebendo muitas coisas no Fortnite, como os novos itens, novos veículos, novos locais, novas skins e muito mais. Então se você já quer saber tudo sobre a atualização 16.20 do Fortnite, vem comigo. A gente vai tá falando sobre tudo isso agora. Eu sei, você sempre acha estranho quando eu faço vídeo aqui no dia da atualização, porque você sempre fala: Leôncio, você parece estar com sono ainda. Mas não é nem por isso. A gente começa a gravar os vídeos 5 horas da manhã e não dá pra fazer muito barulho, né, família? Então já vamos começar falando sobre o Fortnite Criativo. O Fortnite Criativo teve várias alterações aí nessa atualização. E com essas alterações, agora a gente pode fazer equipes que estão no modo beta no Criativo. E essas equipes podem chegar até a 50 pessoas. Pois o Fortnite Criativo agora tá com matchmaking de 50 pessoas. Ou seja, se você for fazer um outfit agora, dá pra você fazer um outfit com 50 pessoas no Criativo. Se você for fazer um Battle Royale, um Mini Royale, dá pra você fazer com 50 pessoas. Qualquer coisa agora no Fortnite, dá pra você fazer com 50 pessoas. E pra eles comportarem essa quantidade de pessoas, o Fortnite lançou novas ilhas criativas também. São as ilhas criativas com tamanho XL, como eles chamam também. A parte interessante também é que também agora tem a privacidade de pareamento, onde você pode deixar público ou privado. Você pode parear com outras pessoas de fora ou só com as pessoas que entraram no seu grupo. Também achei isso muito interessante. Tem 3 ilhas no total aí nesse formato XL, uma ilha de grades no formato XL e uma ilha toda com relevos. Dá pra fazer um mini royale muito top, eu tô doido pra fazer isso. E tem um total de 25 cores pra você deixar totalmente diferente pra cada equipe do Fortnite Criativo. Ou seja, se você vai colocar aí 50 pessoas no grupo, com equipes de 2, você pode colocar até 25 cores diferentes dessas 25 equipes. Bem, outras coisas que chegaram no Fortnite Criativo são aí as que foram atualizadas e as que também chegaram. The Baller, que é aí a bola de hamster. Os carros, finalmente, desde a temporada 3 que eles foram adicionados. Eles foram adicionados agora no Criativo, na temporada 6. Então, carros, finalmente, no Fortnite Criativo, dá pra te fazer um mapa de corrida, dá pra fazer bastante coisa. Caminhões, caminhonetes, obviamente, também entram na categoria dos carros. Táxi, Whiplash, veículos atualizados, a gente tem o Tormenta X4, o barco e o Drift Board. Então todos os veículos estão no Fortnite Criativo agora também. E o próximo vazamento é o seu like, mano. Você pode vir comigo apertar nesse like aí, se inscrever e ativar o sininho das notificações, que tem vídeo todo dia às 10h30 da manhã, exceto o dia de atualização que a gente tenta trazer mais cedo. Então vem comigo e aperta nesse like aí, que tem muita novidade aqui, hein, moleque. Tá, mas agora é sério. Falando sobre novos vazamentos, de acordo aí com algumas novas stringas, a gente deve estar recebendo aí alguns conteúdos no Fortnite, como pacotes de armário, de vestiário, aqueles pacotes prontos de skin que estão vindo pra loja de itens. Esses pacotes são aí do Iraikan, que eu não conheço, deve ser algum tipo de pro player, da Briar Larson, e essa, se você não conhece, é a mulher que fez Capitão Marvel em Vingadores. Ela vai ganhar um pacote de skins também dentro do Fortnite. E o Leléu, Loud Leléu, do Fortnite Brasil, vai estar ganhando também um pacote de skins no Fortnite. Então, muito parabéns a todos eles. A parte interessante é essa aqui, ó. Esses são os novos cosméticos que chegaram na loja de itens do Fortnite. Tem de tudo, de música de lobby, glider. Temos muitas coisas mesmo, incluindo aí a Princesa Peixoto, mano. E falando em itens, você pode ir na loja de itens do Fortnite, apertar o botão de apoiar o criador e apoiar o código Senhor Leôncio. Pois todos os inscritos míticos fazem isso. Então vira inscrito mítico você também. Sabe qual pode apoiar? Clique em aceitar e tamo junto. Código Senhor Leôncio. Muito simples e muito fácil de escrever lá na lojinha de itens, tá bom? A parte interessante sobre essa loja de itens aí é que o Marshmallow foi atualizado de novo. Da última vez que ele foi atualizado foi na temporada 3 e ele não tinha chegado ainda na loja de itens. Ele está atualizando de novo junto com o Major Lazer. Então, muito provavelmente a gente pode estar recebendo os dois em breve novamente na loja de itens. Eles estão sendo muito esperados junto com o Travis Scott. Mas falando sobre o Travis Scott, ele foi atualizado aí na temporada passada e até agora nada. Então, se ele não chegou, pode ser que o Marshmallow e o Major Lazer não cheguem tão cedo assim também não. Então vai com calma, calma. Espera chegar primeiro, mas você pode estar apoiando o código Senhor Leôncio quando eles chegarem, hein? Bem, agora falando aqui sobre o algoz do Pináculo, essa aqui tá aqui defendendo o Pináculo. A parte interessante é que ela ficava aqui com uma 12 primal mítica aqui, só que isso foi substituído agora, ela tá com um outro item mítico, não mais com a 12 primal. Bem, eu vou eliminar ela aqui agora pra poder pegar o item mítico dela. Pronto. Bem, agora ela dropa aqui um reciclador algoz do Pináculo, que é basicamente a recicladora normal, só que mítica. E qual que será que é a diferença dela? Eu não sei. Deixa eu ver aqui se ela dá mais dano.
Não tenho ideia mesmo. Não tem mais espaço de munição, como a gente achou que teria. Basicamente tá aqui a quantidade de dano que ela dá, a cadência de tiros, o tamanho do pente e o tempo de recarga. Não mudou muita coisa na real. Eu não sei qual que é a vantagem de ter uma mítica pra uma normal, mas basicamente a gente não tem mais a 12 primal mítica que ficava com esse boys aqui também não. Não tem mais. Bem, e segundo algumas novas strings, a gente deve estar recebendo uma parceria no Fortnite atualmente, em breve. A parceria aí de Horizon Zero Dawn com Fortnite. Sim, Horizon Zero Dawn é aquele jogo exclusivo da PlayStation, ou que no mínimo era exclusivo, eu já não sei se é exclusivo mais, que é com a protagonista Aloy. E a parte interessante é que se você parar pra pensar aqui, essa temporada aqui é totalmente Horizon Zero Dawn. Até o mapa é parecido, mapa, temática de arco e flecha, cada arco e flecha tem sua peculiaridade, então tá exatamente igual. E falando aqui em Aloy, isso aqui é um item do Horizon Zero Dawn, eu acabei de achar aqui, olha que interessante. Isso aqui deve ser pra alguma missão que vai ter em breve aí de Horizon Zero Dawn no Fortnite, mas isso aqui é um item de Horizon Zero Dawn. Olha que interessante, no meio do caminho aqui. Então a gente vai estar recebendo não só alguns itens pra coletar, como a skin, muito provavelmente, aí da Aloy no Fortnite. A gente deve estar recebendo missões. E a gente também, aparentemente, vai estar recebendo um LTM no Fortnite. O LTM da Aloy com a Lara Croft. Signifique, use o saque da vida selvagem e tecnologia para atualizar suas armas. Todas as armas podem ser atualizadas para uma qualidade lendária. Fique de olho na vida selvagem, você nunca sabe o que pode estar escondido nos arbustos. Olha que da hora, mano. Um LTM da Lara Croft com a Aloy, chamado dupla dinâmica, mano. Você nunca vai ver isso em lugar nenhum. Só no Fortnite mesmo, não tem como. Eu tô louco pra esse modo chegar aí. E uma coisa interessante, essa skin aí da Aloy deve estar criptografada nos arquivos do jogo, pois ela ainda não apareceu aí na aba de vestiários ali de itens vazados, de skins e nada do tipo. Então com certeza deve estar criptografada nos arquivos do jogo. Bem, finalmente chegaram aí as rodas off-road, que você vai poder equipar nos carros. Não são novos carros que chegaram, não são separados. É um novo item que você pega e você pode equipar em basicamente qualquer carro. Eles lançavam até mesmo um trailer no YouTube, no canal do YouTube do Fortnite. E essas rodas, elas são bem interessantes. Você pega elas, joga no carro e você equipa o carro em off-road. Qualquer carro, whiplash, caminhão, caminhonete, qualquer um mesmo. E basicamente os carros conseguem andar até na vertical, mano. Eles mostram no trailer o carro subindo uma montanha, mano. É impressionante. Eu adorei esse item, tô doido pra equipar um carro pra ver como é que ele vai ficar. Bem, no trailer também aparece a NPC da Spark Plug, que é aí a Faísca. Então muito provavelmente ela chegou no Fortnite e ela pode ser uma das pessoas que disponibilizam esse pneu. Eu ainda não sei quem que faz isso, mas muito provavelmente é ela. Olha que interessante, tem um novo local aqui na frente do barco do Ragnarok aqui agora. Tem um caminhão de carga aqui, como se ele fosse carregar alguma coisa de frente pra esse posto. E olha isso, mano, é uma oficina, deve ser aqui que a Spark Plug deve ficar, mano. Eu tô louco pra vir aqui numa partida, pra entender como é que funciona. Tem até alguns pneus aqui, muito provavelmente é aqui que a gente vai encontrar esses pneus. O arco Grappler finalmente foi adicionado nos arquivos do jogo, o arco aí da Lara Croft, mas infelizmente ainda não tá no game, então a gente não consegue pegar ainda. Mas ele deve estar chegando nos próximos dias, exatamente como foi aí o canhão aí reciclador. Como assim? Ele foi adicionado na atualização passada e só foi adicionado no jogo mesmo, nas partidas, numa quinta-feira, se eu não me engano. Então lá pra quinta, sexta-feira, a gente deve estar recebendo o arco aí sim da Lara Croft no jogo, já que já está nos arquivos do jogo, a gente deve estar recebendo em partida muito em breve. O tempo de recarga dele é de 1.0 segundos, ele cabe uma flecha só, obviamente, e ele causa 89 de dano a players, além da função de grappler que ele vai ter. Você deve gastar uma flecha pra cada grappler que você usa. Achei bem interessante também. Bem, a gente também recebeu aí no Fortnite aí também linhas de voz, diálogos entre o Jones e o Fundação. Essas pequenas linhas de voz aí. Bem, se você quiser ver elas completas, eu vou estar postando lá no meu canal lá, que é o Leôncio Clips. Lá eu vou postar completo, que aí você pode acompanhar tudo certinho, tá bom? Mas basicamente confirma que a gente vai estar recebendo missões aí do Jones, do agente Jones, e também do Fundação. Missões essas que podem até estar liberando o Fundação pra gente. Vai saber, né? Não duvido nada do Fortnite. Tô louco pra ver isso acontecer. E essas missões também podem confirmar aquela teoria de que ainda nessa temporada o Jones vai conseguir tirar a Fundação de dentro do ponto zero, e a gente vai estar recebendo ele nos arquivos do jogo. A gente vai estar recebendo ele no jogo finalmente. E o ponto zero pode ficar exposto ainda nessa temporada. Então eu acredito sim nessa teoria. Inclusive eu fui uma das pessoas que fiz ela. Eu acho que eu fui primeiro, não sei. Bem, a gente também recebeu uma skin aí que é concept no Fortnite desde a temporada X. Essa skin é o geologista, essa é a concept. E finalmente ela vai chegar agora no Fortnite também como uma skin mesmo. E olha só como é que ela é no Fortnite. Mano, ficou muito igual e ficou muito linda. Essa skin, pra quem não sabe, é uma skin que tem a mescla de tudo do mapa antigo no corpo dela. Tudo do mapa da temporada X.
vocês. O Lago do Saque, só não tem o ponto zero ali no Lago do Saque. Tem ali o cinto com o pit do Pizza Pit. Tem aí uma mochila com várias coisas do mapa antigo. Tem a perna esquerda do deserto do mapa antigo, a perna direita ali do Pico Polar. A cratera empoeirada na perna direita também, junto com alguns depósitos. Também temos aí o bosque gorduroso no braço direito dele. E também ali a torre do relógio de Torres Tortas também no braço direito dele. Mano, uma completa referência ao mapa antigo do Fortnite. Eu vou estar comprando essa skin com certeza. Mas o cara que fez esse concept queria que essa concept fosse um dos sete. Mas aparentemente, segundo a descrição atual do Fortnite, ela não vai ser um dos sete. Infelizmente, eu gostaria de que fosse. Mano, ele tem muita semelhança com os sete, mano. Eu espero que eles mudem essa descrição em breve, que ele seja assim, um dos sete. Bem, essas foram todas as novidades da nova atualização do Fortnite. Eu quero saber o que você achou sobre isso. Qual foi a coisa que você mais gostou que veio nessa atualização? Escreve aqui nos comentários, tá bom? No mais, se quiser participar de personalizadas, ganhar skins, itens, espaço de batalha e muito mais em torneios que eu faço, basta participar do Discord, link na descrição. Eu vou ficando por aqui, eu fui e tchau!